Vamos continuar, vamos continuar. Continua, continua. Aí, pô. Põe no tal, põe no tal. Used to let you know what it feels like. Used to let you know that you feel like home. Used to let you know. Vamos gastar o dinheiro, vamos gastar o dinheiro. Vem na parada. Você não precisa me ver, né? Vocês já viram que eu sou bonito. I'm your homie. I'm your homie. I feel like a homie. Figure like a homie. Figure like I like a homie. Que será que eu compro, galera? Um computador ou uma câmera? Será que eu gosto mais? Acho que eu quero mais um computador. Computador! Eu consigo comprar dois. Seis, né? Pega aí, mano. Um computador um pouquinho melhor, só um pouquinho melhor. Sucesso de comprar. Bora? É isso mesmo, velho. Sucesso de comprar. Por 3,6 cestidões, vamos ver. É aqui mesmo? É aqui mesmo. Equipado, equipado. Tá bom. Eu vou editar, tá? Da gripe. Do equipamento. Equiparrinho, equiparrinho. Posto de gasolina? Uma bomba? Bomba de gasolina? Do
Don't you go, don't fight goodbye.